Thank you.
na luta contra o fascismo. Ele perdeu um óculos. Olha o Ciro que perdeu o óculos. Max Mulatinho. Não é qualquer um, Max Mulatinho. Honrando com a sua presença no nosso show. É que a classe operária está aqui, representada pelo nosso companheiro. Há 0h20 do dia 25 de abril de 1974, uma música foi ao ar na rádio Renascença de Lisboa. Essa música era uma música que se chamava Grande Olavo Moreira, do grande compositor e músico Zeca Afonso, perseguido pela ditadura de Portugal. Essa música foi a senha para a Revolução dos Cravos, que pôs abaixo a mais longa ditadura fascista da Europa. Nós fizemos essa versão, que é uma grande homenagem a todos aqueles que lutam pela democracia, aqueles que lutam contra a opressão, aqueles que lutam contra a barbárie fascista. Vila
esse óculos aqui. Cara, eu tô tocando com essa porra aqui, não tá chegando porra nenhuma. Não é possível que não tenha nenhum cego aqui nesse rolê aqui. Você vai falar que você não tá cego nessa porra desse rolê aqui, seu português, cara. Você é um mentiroso, hein? Chegando porra nenhuma com essa porra aí, não é possível você estar aqui. Em 1988, três operários foram assassinados durante uma greve na Companhia Siderúrgica Nacional, CSN, em Volta Redonda, no Rio de Janeiro. Naquela época, eu, o Ciro, que é esse japonês que está aqui embaixo de óculos, e lá se não conhece, o Darwin, nós fomos até o centro acadêmico da FATEC, que fica aqui pertinho também, pegamos um violão que não tinha todas as cordas e começamos a compor um poema e uma música e esse em homenagem a esses três companheiros que foram assassinados pelas tropas do exército. Mas essa música não homenageia apenas esses três companheiros. É uma música que nós dedicamos a todos os mártires da classe operária, aos fuzilados da CSN. Fuzilados, assassinei, assassinei.
cara, importante pra caralho na história do Garotos Clubes aí. Sim, obrigado, viu, meu? No!
abraço. Uma salva de palmas aí para os camaradas. Camaradas, camaradas, em todos e mais elas. Pera, toque, um toque. Eu me confundo todo, cara. Hot dog. Mas agora mais uma música inédita, que é uma homenagem a uma banda que é pouco conhecida aqui no Brasil, mas que é um clássico do punk, da história do punk rock. É uma banda do estado do País Vasco, chamado Escorbuto. É uma música que é um clássico, que tem muito a ver com a realidade que nós estamos vivendo, onde cresce a violência e repressão policial, de uma polícia controlada crescentemente pelo crime organizado e pelas milícias. Muita polícia, pouca diversão.